Pancararus, Caetés, Funiós, Xucurus, Pataxó, Tupinambá, Cariris, Tabajara, Serra do Ororobá. E é na força que a Jurema tem, e é na força que a Jurema dá, e é na força que a Jurema tem, e é na força que a Jurema dá. Quero ver bombo bater, quero ver galo cantar, quero ver boca da mata na porta do meu quintal. Quero ver boca da mata na porta do meu quintal. Quero ver bombo bater, quero ver galo cantar, quero ver boca da mata na porta do meu quintal. Quero ver boca da mata na porta do meu quintal. Cabeça de touro, bomba, atabaque e pandeiro. Cabeça de touro, bomba, atabaque e pandeiro. A fantasia do carnaval me passou hoje. Me faz muito medo, me faz muito medo. Cabeça de touro, bomba, atabaque e pandeiro. Cabeça de touro, bomba, atabaque e pandeiro. A fantasia do carnaval me passou hoje. Me faz muito medo, me faz muito medo. Tá com medo, cria coragem, tá com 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 medo. Tá com medo, tá com medo. Eu quero que Xangô corte minha cabeça com sua espada, quando não escutar mais a voz que vem do meu coração. Tá com medo, tá com medo. Tá com medo, tá com medo. Tá com medo, cria coragem, tá com medo. Tá com medo, cria coragem, tá com medo. Tá com medo. Quero ver bombo bater, quero ver galo cantar, quero ver boca da mata na porta do meu quintal. Quero ver boca da mata na porta do meu quintal. Quero ver bombo bater, quero ver galo cantar, quero ver boca da mata na porta do meu quintal. Da mata na porta do meu quintal. Bonjour, Anin. Mishkore Bishikika Nishtaka. When I said hello in Nishnaabe, I said hello. My native name is Perry Buffalo. Mako Dodem, Bear Clan. Long Lake 58 Donjiban. I'm from Long Lake 58 First Nation. And you see here is the Obwanjiwan, a dance regalia, also known as called man's fancy feather or man's fancy dancer. And it's a very acrobatic. Today in this modern day world, it's a part of a sport now. But back then it was part of a war dance. Oh. A war dance, yeah. So for me, being sober 19 years, this what keeps me going, keeps me fit, keeps me healthy. Healthy is wealth, right? Yeah. Yeah. So this what keeps me going. The colors are different. There's different stories about it. And it takes a while, but this regalia, you can't buy it at a store or anywhere. You gotta find people word of mouth, and people will come and they'll take their time and put it together for you. And sometimes it takes months or it takes years to get that regalia. Obwanjiwan, you know? Yeah. So miigwech for letting me share this knowledge to you with my regalia, and it's miigwech for me here, being here with you. Thank you so much. I'm going to talk one part in Portuguese. Essa regalia representa o caboclo de lança. O caboclo de lança é o protetor do maracatu rural. É uma das manifestações mais lindas do estado de Pernambuco. E o caboclo de lança é uma representatividade do meu estado, Pernambuco. E nesse momento que nós estamos atravessando esses horizontes, eu trazendo a cultura brasileira e você trazendo a e toda essa força indígena na ideia que a gente possa ser uma coisa só. This is a revolution cultural. A revolução da cultura. This é meu presente para você com todo o meu carinho e o meu amor. Muito obrigado. Miigwech. Miigwech. So again, love you too.